marshmallows em uma fogueira? Feito! Fazer o boneco de neve perfeito? Vai, super! Feito! Guerra de bolas de neve com as corujas? Pode apostar! Guerra de bolas de neve, feito! Beber chocolate quente enquanto contemplamos e começa a cair a neve? Feito! Se lançar da rampa de esqui contra nós? Feito! Como está indo a lista, Shani? Você quer dizer, a minha lista é perfeita de coisas a fazer para a festa do pijama da Coruja das Neves? Vai ser ótima! Eu tô tão animada que a ajuda tenha vindo da Bahia Mágica para nos visitar! Eu quero dar ela a melhor de todas as festas do pijama! Ora, está tudo ótimo. Está sendo uma noite perfeita até agora. Quase perfeita. Tem mais uma coisa que precisamos fazer para completar a festa do pijama. Um nascer do sol na Floresta Nevada. Surpresa! Uau, olha isso! Quem está pronta para o nascer do sol na Floresta Nevada? Shani, obrigada por planejar essa festa do pijama incrível. Eu acho que essa noite não poderia ser ainda melhor. Ora, espera só até vir o mais incrível nascer do sol sobre aquelas montanhas. Então vai ser perfeito. Vai ser a qualquer momento. Vai, coruja. Bom dia, pessoal! Bom dia! Nós dormimos! Eu já acordei! Eu sou uma coruja! Eu me transformei dormindo de novo! O que tá acontecendo? Nós dormimos antes do nascer do sol perfeito pra encerrar a festa do pijama perfeita! Ah, não! Tudo bem, Shani! Essa festa do pijama foi ótima! Oh, não! Não, não! Você não pode julgar até termos terminado a lista toda! Já sei! Vamos fazer tudo de novo! Volte hoje à noite, Gilda, por favor! Tudo bem, por que não? Quem diria não pra uma outra noite como essa, não é? Hoje vai ser perfeito, com certeza! Marshmallows, feito! Boneco de neve, feito! Guerra de bolas de neve, feito! Chocolate quente e contemplação, feito! Salto de trenó épico! Isso foi ainda melhor da segunda vez, Shani! Muito obrigada por... Vamos ver? Tudo se resume a isso! O nascer do sol perfeito! Eu não vou tirar os olhos de você, nascer do sol! Ei, nem pensar, hein? Não fique bocejando! Resistam! Temos que conseguir ver o nascer do sol! Nós dormimos de novo! Ai, eu me transformei dormindo de novo! Ai, tá tudo bem, meninas. A noite foi... Longe de ser perfeita, eu sei. Mas não se preocupe, Gilda. Nós vamos conseguir. Pode exigir algumas medidas extremas, mas... nós vamos ver esse nascer do sol.